Mau cheiro na vagina. O que pode ser isso e como solucionar? Fica comigo até o final desse vídeo. Oi, eu me chamo Ana Roberta e hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre mau cheiro na vagina. Será se tem alguma coisa que eu possa me preocupar? Será se tem algum cheiro que seja normal? Vou entender junto comigo. Mas antes da gente iniciar nosso assunto, se você não é inscrita, já se inscreve aqui no canal, já curte esse vídeo. Se não se inscrever, dá azar. Já aproveita e manda também para suas amigas. Se você não me segue ainda lá no Instagram, corre lá, @draanarobertagomes, para a gente ficar cada vez mais próxima. Antes da gente iniciar, vamos entender um pouquinho sobre o nosso corpo. Eu sempre digo que mulher informada é mulher empoderada. Vamos comigo aqui nesse modelinho, tá? Toda essa região aqui, onde eu vejo grandes lábios, tá? Pequenos lábios, entrada da vagina, clitóris, tudo isso é vulva. Essa parte toda externazinha aqui é vulva. E isso é algo que gera dúvida. Algumas pessoas acham que vagina é tudo isso daqui, mas não. Isso é vulva. Vagina é a região interna, tá? Aqui, ó, nesse modelinho, é a entrada da vagina, aqui, certo? Vou mostrar aqui nesse outro modelo, tá bom? É como se aqui eu tivesse cortado no meio, tá? Tudo isso daqui, essa região interna é vagina. A parte externa, vulva. A nossa vagina, ela produz secreções. Por quê? Você já percebeu que ela é uma pele mais úmida? Essa pelezinha mais úmida é chamada de mucosa, tá? Assim como os olhos produzem lágrimas. A nossa boca, né, a parte de dentro dela, ela é mais úmida e ela produz saliva, porque também é uma mucosa. A nossa vagina, por também ser uma mucosa, produz secreções. E aqui vai um grande erro de algumas mulheres que acham que toda secreção vaginal é corrimento. E algumas vezes, o que que fazem? Fazem o uso de ducha vaginal. O que é a ducha vaginal, tá? É você pegar aquele chuveirinho lá, aquela duchinha do banheiro e colocar o jato de água aqui para dentro. Encostar e jogar lá para dentro, para poder lavar o canal vaginal. Isso acontece com muita frequência e isso causa muito corrimento e mau cheiro na vagina. Pasme que ao invés de ajudar, isso vai piorar, porque pode causar um corrimento com um cheiro muito forte. Um cheiro de peixe podre. Então, ducha vaginal não é para ser feita. A nossa vagina, ela produz secreções. Essas secreções, ela tem um certo odor que geralmente vai alterar, né? De acordo com o dia do ciclo menstrual que nós estamos. Geralmente, quando a gente está próximo da menstruação, os cheiros, né, vaginais, os cheiros da nossa região íntima, eles ficam um pouco mais intensos. Outra coisa que pode causar também, que causa, na verdade, um mau cheiro nessa região é a nossa virilha. A nossa região de virilha, tá? Vamos entender aqui, só tem um pedacinho aqui nesse modelo. A nossa região de virilha tem umas glândulas, as mesmas glândulazinhas que tem nas nossas axilas, por exemplo. E essas glândulas, elas produzem uma secreção que tem um odor, que tem um cheiro. Agora, vamos entender quando é que esse odor, né? Quando esse cheiro, ele é normal e quando ele deixa de ser normal. O que é o normal? O normal é, se a mulher, por exemplo, ela passa o dia trabalhando, o dia fora de casa, usa uma calça jeans, usa uma calcinha, muitas vezes, que é feita de um tecido sintético, que é aqueles tecidos de nylon, né? Por exemplo, aí ela passa o dia inteiro, ela sai de manhã, coloca uma calcinha, passa o dia inteiro no trabalho. À noite, quando ela chega, ela fala, doutora, eu tô com um cheiro muito forte na minha região íntima. A primeira coisa que eu pergunto é, quando você toma banho, esse cheiro, ele desaparece? Ele ameniza? Ai, ameniza, fica tudo bem. Então, pode ter certeza que esse é um odor natural. Olha aqui, tu não quer nada, passar o dia inteiro fora, abafando tudo aqui embaixo, é claro que vai ter um cheiro um pouco mais forte. Nesses casos, o que eu indico?
é você levar uma calcinha para o trabalho, trocar a calcinha aproximadamente ali meio-dia. Aproveita, se você não tem como fazer uma higiene no trabalho, por exemplo, o que é que você pode fazer de emergência? Usar aquele lencinho umedecido próprio de região íntima. Não é aquele lencinho umedecido de criança. Aquele lencinho umedecido de criança, ele tem um pH neutro. E se você ficar usando ele, pode também causar corrimentos, e corrimentos com mau cheiro. Procura lá na farmácia, no mercado, aqueles lenços próprios para a região íntima, faz a sua higiene, troca de calcinha. E quando chegar em casa à noite, tira a calcinha e dorme sem calcinha. Algumas mulheres falam para mim assim: ai, mas eu não aguento ficar sem calcinha, eu me sinto desprotegida, não me sinto à vontade. Qual é a minha dica? Pega um shortinho frouxo de pijaminha e fica com ele, coloca ele, porque vai deixar essa região bem arejada. Só essa mudança desses hábitos já vai melhorar muito esse cheiro que fica na nossa região íntima. Outra coisa, não vá cometer o erro de achar que, ao invés de levar uma calcinha para trocar, você pode colocar um protetor diário. Aquele produto tem escrito protetor diário, mas de diário ele não tem nada. Vai acontecer o que se você usar ele? Vai abafar mais ainda a sua região íntima e vai favorecer e vai facilitar a você a ter cada vez mais corrimento e corrimento com cheiro mais forte. Então, vamos tirar esse protetorzinho, não vamos usar porque ele não é indicado. Protetor diário, ele só é indicado quando a gente está com aquele restinho de menstruação, que é só ali alguns dias e a gente só usa por pouco tempo. E quando é que esse odor na nossa região íntima, ele vai deixar de ser normal para passar a ser algo que eu deva me preocupar? Quando você se incomodar. Por exemplo, você toma banho e esse cheiro não sai, fica um cheiro muito forte, que você tem a impressão que todo mundo está sentindo, que é um mau cheiro que piora quando você está menstruada, ou então piora quando você tem relação sexual e essa relação não foi com preservativo e o homem teve ejaculação dentro do canal. E eu vou te explicar por que esse cheiro piora nessas duas situações, da menstruação e depois de uma relação sexual. Acontece que o nosso sangue, ele tem um pH básico. E o sêmen também, do homem, também tem um pH básico. A nossa vagina tem um pH ácido. Eu sempre falo muito sobre o pH aqui nos vídeos, para poder você entender muito bem o que está acontecendo com o seu corpo. E geralmente, esse mau cheiro que eu estou te contando agora, ele vem acompanhado de um corrimento. E um corrimento que ele é mais amareladinho. A maioria das vezes é causada por uma bactéria chamada de Gardnerella. Na verdade, são várias bactériazinhas, mas a principal é essa, a Gardnerella. E ela vai te causar isso. Então, você procura uma avaliação médica. Que, inclusive, eu até já gravei alguns vídeos aqui no canal. Vou deixar aqui, ó, para você ir lá depois, quando terminar esse, assistir. Eu já gravei vídeo sobre vaginose bacteriana, que é um corrimento com cheiro de peixe podre. Eu espero que você tenha entendido, tá? Eu espero que você também tire isso da sua cabeça. Nossa vagina, ela tem cheiro sim. Nossa região íntima, ela tem um odor característico. Acontece que, muitas vezes, nós mulheres ficamos muito preocupadas com isso, em relação a esses cheiros, né, na região íntima, porque a gente é exposta a todo tempo a produtos para disfarçar o odor, é sabonete íntimo que bloqueia o odor vaginal, é desodorante da região íntima. Então, a toda hora são essas informações como se a gente não tivesse que ter cheiro de nada, e isso não existe. Eu espero que você tenha entendido. Se gostou do vídeo, já manda aí pras amigas. Se ficou alguma dúvida, escreve aqui embaixo que eu vou te responder. Se não é inscrita ainda e chegou até aqui, aproveita, já se inscreve, já ativa o sininho para poder ser notificada sempre que tiver vídeo novo. Se não me segue lá no Instagram, vai lá, @dra_anaroberta_gomes. E a gente vai ficando cada vez mais próxima. Eu te aguardo no próximo vídeo. Tchau! Esse canal tem caráter meramente informativo e educacional. Ele não deve ser utilizado para autodiagnóstico e automedicação. O conteúdo não é feito para substituir uma consulta com um profissional de saúde. Em caso de dúvida, procure sempre o seu médico de confiança. Nenhuma relação médico-paciente é estabelecida neste canal.